das duas seleções na Copa do Mundo FIFA, fase de grupos. Já já ao vivo no Lusail Stadium. A balada tá na tela da EA Sports. Futebol ao vivo no Lusail Stadium aqui no Catar. Vamos pro jogo. Eu sou o Gustavo Villani, tô com o Caio Ribeiro, como sempre, nos comentários. Que dia é hoje? Estreia na fase de grupos da Copa do Mundo da FIFA no Catar. Que seja um grande jogo. Torço por isso, Caio. Villani, o clima de Copa do Mundo FIFA é totalmente diferente. Eu espero que as duas seleções brindem a gente com uma grande partida hoje pela fase de grupos. Muita pressão na bola pelo campo todo, forçando o erro do adversário. Geralmente é assim, Caio. E acho que eles não têm que mudar agora. É o que indica a escalação e o que vem dando certo na equipe. Começa o jogo, começa a Copa do Mundo para as duas seleções. É a primeira rodada, fase de grupos. Deixaram a lateral livre. Que chance! Vai bem, faz a defesa. Acerta o árbitro, dá vantagem, volta à origem da jogada e aplica o cartão. Caio, era para amarelo, Caio? Era sim, Villani. Cartão bem aplicado. E ele deixou seguir o lance. Perfeita arbitragem. Escanteio cobrado, atenção! Quase ele faz de cabeça, marcado, ainda assim mandou sobre o gol. Falta! Será que vem cartão? Destaque para hoje, Vlahovic. O sérvio é bom de bola, Caioba. Tem um faro de gol, Villani. Define as jogadas com muita qualidade. Se bobear, é caixa. Qualquer cochilo da defesa pode custar caro. Passa sobre o travessão com perigo. Sobrou o campo para o time jogar.
carrinho limpo, rouba a posse. Ergue a bandeira, impedimento marcado, claríssimo, Caioba. E com um pouquinho mais de paciência, seria uma bela bola enfiada, Guga. Mas ainda estava voltando. Fugiu da marcação. Ele viu, ele deu, é pênalti. Penalidade 0 a 0, atenção! Bateu, pega o goleiro! Vai bem o goleirão, adivinha a cobrança! Bola curtinha, não quis cruzar. Faz o simples, faz o certo, tira com segurança. Para desempatar, atenção. Filip Kostić. Milinkovic Savic. Mitrovic. Finalizou mal, a bola saiu alta demais. Pressão, bom corte, recupera a bola no ataque. Para no meio do caminho. Sergei Milinkovic Savic. Corta a defesa, para o ataque. Fica fácil para o goleiro. Ganha campo, tem gente para o passe. Tranquila a defesa. Apita o árbitro, é falta. O juiz se aproxima, quero ver. Arriscou de muito longe. Pra fora. Se raspa o travessão. Intercepta bem, segue no ataque na pressão. Atenção, olha o gol. Que bomba foi essa? Ela passa pra fora. De pertinho. Podia colocar ou não, Caioba? Deveria. Não precisava de toda essa força dali. Sobra campo para jogar no ataque. Esse é meu goleiro, pega e respira. Vilani, olha quantas vezes eles finalizaram e o placar ainda segue empatado. Cara a cara, chance! Vai bem o goleiro, defende.
Vão descendo. Chance de contra-ataque. Boa leitura de jogo. Levantou. Manda direto para fora, para alívio da defesa, Caio. E foi um lance bonito, Vilani. Arriscou de voleio e pegou bem. Pena que ela acabou saindo. Svikovic. Mitrovic. Pra mandar pro gol. Salva o goleiro. Cresce, fecha o gol. Tava vendido, cara a cara, e conseguiu um milagre espetacular. Em vez do cruzamento, escanteio curto. Tava ligado para afastar o escanteio. Tem espaço de sobra pelo lado. Vem o cruzamento da confusão. Nas mãos do goleiro. Descida para o ataque. Corta o passe dentro da área. Mitrovic. Sobe a placa. 3 minutos mais. Trabalhando a bola de pé em pé, sem pressa, para tentar desempatar o jogo. Tem espaço, dá para partir. Gol! Placar aberto, merecido! Gol de quem domina o jogo, Caio! Perfeito, o gol já estava maduro e a equipe merecia inaugurar o placar. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E cara a cara bateu colocado para o fundo do gol. Aí foi só correr para o abraço. Termina a primeira etapa. Intervalo no Lusail Stadium. Ô, Caio, tem dia que de noite é assim mesmo. Não tá produzindo nada. Hoje realmente não é o dia dele, Vilani. Só que o time precisa dele para tentar uma reação na partida. Ele tem que tentar se desmarcar e bater mais pro gol. Recomeça o jogo. Primeira rodada da Copa do Mundo FIFA. Vamos nessa. Segundo tempo. Eles recuperam a posse da bola. Mitrovic. Saiu, a reposição será em arremesso. Recebe Tadić. Tadić! Perdeu! Que chance, Caio! Era a bola do empate, Vilani. Não pode perder uma oportunidade dessas, vai fazer falta. Subiu uma placa. Vai entrar sangue novo no time. Koundé.
Vai em direção ao gol. Manda para o meio da área. Gol! Para aumentar a diferença. São dois de vantagem agora no placar. É o gol da tranquilidade. Tá aí o replay, jogada de lado, a bola é levantada na área. O companheiro estava bem posicionado e não desperdiçou o lance de cabeça. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Tá marcada a falta e tem gente pedindo cartão. Passe errado, deu de presente. Eles ficam com a bola. Milinkovic-Savic. Eles vêm pro ataque descendo a ladeira. Pega na mão. É agora, olha o gol. Defendeu impedindo o gol. Jogo parado para a substituição. Bateu curtinho, ali mesmo no canto. Bloqueia, trava a bola. Recebe Tadić. Mitrovic. Perdeu! Se lamenta demais em campo. Era ótima chance para meter fogo no jogo. Era a chance de voltar para a partida e diminuir a diferença para um gol só. Defende o goleiro, esperto, acompanhou certinho a trajetória. Bola perdida. Mitrovic. Kostić com a bola. Em profundidade nas costas da zaga. Fácil, nas mãos do goleiro. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Tapinha por cima do travessão, é escanteio. O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. Escanteio curto. Chicotada de primeira. Para no goleiro, defesa fácil. Gudelli. Kostić. Sergei Milinkovic-Savic. Vem chegando bem no ataque. Olha que eu via potencial no ataque. A defesa recupera. Vão descendo. Chance de contra-ataque. Passe interceptado. O ataque está morto. Desce para o ataque. Mandou para o gol. E na
Inacreditável a defesa. Atenção, cobrou, joga na área. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. O cruzamento ainda não sai, o escanteio é curto. Divide no campo inimigo e retoma. Tem jogo, Caio! Falta pouco, mas dá para buscar o empate. A gente viu que a marcação alta pressionou, roubou a bola e foi parar dentro do gol. A defesa errou feio agora. Da segunda etapa, placar apertado. Milinkovic Savic desarma, sem falta, ele foi limpo no lance. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Olha o zagueiro, sem pai nem mãe. Vai empatar, atenção! Gol! De quem não desiste no finalzinho para empatar o jogo. Gol da persistência, da luta. A derrota parecia certa. Eles vão buscar nos acréscimos, Caio. E que mostra que não se pode jogar a toalha mesmo. É uma recompensa para quem acreditou até o final. Gol! 2-2, que jogo! Teremos 4 minutos ainda por jogar. O relógio marca final de jogo, é agora ou nunca para tentar vencer. Olha o frisson, a galera quer o chute. Defendeu, tem rebote. Roubada providencial dentro da grande área, foi ousado. Termina o jogo. Ninguém ganhou, ninguém perdeu. Temos um empate aqui decretado. Você tem que estar concentrado até o final, Vilani. O jogo foi disputadíssimo e a prova foi esse empate logo no finalzinho. Que sirva de lição. Olho no destaque da partida. Caioba, gostei. Olha, Vilani, a vitória não veio. Mas é difícil não elogiar o desempenho individual dele. Meteu um gol e ainda participou de mais chances. Chamou o jogo.